Então, este programa que conjecturamos na semana passada, se rodarmos em um Mac ou PC ou em outro lugar, o que ele faz, sim? Apenas imprime Hello World. E honestamente, até parece meio incoerente que você precise apertar mais teclas do teclado com essa sintaxe enigmática apenas para ter um programa dizendo Hello World. Então, um spoiler. Daqui a algumas semanas, quando introduzirmos outras linguagens mais modernas, como Python, você pode resumir essa mesma lógica em literalmente uma linha de código. E estamos chegando lá. Mas é útil entender o que está acontecendo aqui. Porque mesmo que essa seja uma sintaxe bastante enigmática, não há nada depois dessa semana e realmente da próxima semana que você não seja capaz de entender nem mesmo sobre algo que agora parece um pouco assim.